Olha, gente, tudo bom com vocês aí? Eu quero fazer uma dica pra vocês aí, que é muito simples, tá, mano? Se você tem um micro-ondas aí, é de micro-ondas, tá? Se você tiver um micro-ondas aí, na hora que você ligar ele fazer um barulho pé e é um puta barulheira mesmo, você acha que é lata, né? Um monte de coisa, né? E não é, tá? Isso aí é pra quem quer mexer aí, ó. Eu acho que não precisa ter a marca, mas esse aqui é da Brastemp, tá, ó. Da Brastemp, ele é digital, ó. Bonitão, tal, mas eu não curto micro-ondas. Eu comprei porque eu não tinha gás. Aí, se caso acontecer esse barulhão aí, eu vou mostrar pra vocês aqui, tá? É esse bicho aqui, ó. Tá? Pra quem não sabe, esse aqui é o transformador do micro-ondas, tá? Esse transformador aqui, ó, ele tem capacidade para 2000 volts, tá? Ele é perigoso quando tá ligado, tá? Quando tá de boa assim, ó, ele não acumula energia, né? Senão eu teria morrido já faz tempo, entendeu? Faz alguns segundos aqui que eu desmontei, tá? É muito fácil desmontar ele, tá? Aparentemente, ó, tá vendo? Tem 4 parafusos aqui, ó. E realmente ele fica aqui, ó, tá? Então se você desparafusar ele daí, ó, você tira a capa dele, que é simples também, muito simples. Tem um aqui, ó, 2, 3, 4, 5. Parafusinho é simples, mano. Se encapou ele aqui, ó, ele sai na mão, tá? Outra coisa aí, você tira aí, eu tenho o chicote, né? O chicote é de aperto, tá? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Tá vendo esse aqui? Você aperta aqui, ó. Você aperta assim, ó. E você puxa, ele solta, tá? Não vem puxar com muita força, senão você vai acabar estourando aí o cabo, não vai conseguir pôr de volta, tá? Então você pode ir aí no ferro velho e comprar o micro-ondas inteiro, mano. Pega só isso daí e põe lá, mano. Às vezes é só isso, entendeu? Aí para aquele barulheira lá, tá bom? Então é isso, gente. Pra quem quer trocar aí o motor transformador aí, é muito simples, mano. É muito fácil, tá? Não fique com medo, viu? Se ele estiver fazendo esse barulhão aí, ó, não fique com medo não, que não vai fazer nada, tá? A única coisa que tá acontecendo com ele é aqui, ó, tá vendo aqui, ó? É esse aqui, ó. Como ele passa 2000 e poucos tralalá volts, é muito forte, mano, né? Vai até arco assim, ó. Se você puxar, esticar assim, ele faz arco. O negócio é feio, mano. Nem tenta fazer isso aí, tá? Se você quiser aí trocar, tá? É fácil. É só fazer aquele procedimento que eu falei. Mas o motivo desse barulho aí, ó, é esse aqui, tá, ó. Ele não tá grudadinho certinho, né? Ele tá fora do lugar, tá vendo, ó? Ele tem que estar assim, ó, uniforme. Tem outro aqui. Ó, tem outro aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Ele tem que estar assim, ó, tá? Aí ele não faz barulho. Se ele tiver solto, ele vai fazer aquele barulho, ó. Pé. Tá bom, gente? Então, é só isso mesmo, tirar uma dúvida aí, ó, tá? Quem quiser trocar aí em casa aí, é só comprar outro, tá? Custa mais ou menos R$90. E eu nem sei quanto que cobra, os caras cobram pra trocar isso aí. Mas o cara vai enfiar a faca no você, mano. Vai pedir R$200, juro, tá? Então é isso, gente. Falou, até a próxima. E é nóis, tamo juntos.